Gente, esse chocolate aqui, ó, do McDonald's, está R$1,75 aproximadamente, convertendo, é 2,50 liras. Estamos descobrindo as coisas baratas de Istambul. Agora nós vamos pegar um metrozinho, vamos tentar atravessar. É sexta-feira pela manhã, essa é uma estação de metrô da Taksim Square. É uma estação muito bonita, com uma galeria de arte bem legal. E daqui a pouquinho a gente vai descer para pegar o metrô e atravessar para o centro antigo ou histórico da cidade.